Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série Zona do God of War 2 no PlayStation 2. Sem levar dano, sem upar nada, sem magia, sem poder e sem a fúria do Titã, beleza, galera? Antes de começar essa série Zona maravilhosa, deixe seu like, se inscreva no canal, me ajuda a pegar meus inscritos, que é meu sonho, galera. Passem no canal do meu irmão, o canal do André e o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza? Continuando daqui de onde nós paramos, galera. Matamos o Rei Bárbaro no vídeo passado, né? Então vamos lá, mano. Bora que bora. Deixa o likezão aí. Os esqueletos daqui é foda, hein, galera. Vamos lá, hein. Bora. Bora. Filha da mãe, cara, ó. Dá risada mesmo, bobão. Aí, ó, seu trouxa. Bora lá, galera. Tem mais aqui na frente, tá? Maravilha. Maravilha. Tem um baú aqui na direita, tá, galera? Não vou pegar. Bora lá. Deixa o likezão, deixa eu ver se tá pegando normal pra vocês, galera. Acho que deve tá normal. Beleza, desbloqueamos aqui com a chave da Aurealia. Minha vida está normal, vocês podem ver. Aqui pra mim tá pegando normal, galera. Bora. Ciclope agora, hein. Bora lá, galera. Filha da mãe esse cara aqui. Fica muito, tomar muito cuidado com ele, galera. Maravilha. No máximo. Vai vir igual um louco agora, galera, ó. Maravilha. Vai vir de novo. Maravilha, cara. Bora. Maravilha. Bolinha. Quadrado. X. Bolinha. Vai vir gente lá no fundo lá, galera. Bora. Esse bicho é filha da mãe, velho. Vai, chama agora aí, ó. Chama. Bora. Bora lá, galera. Deixa o likezão aí, mano. Se inscreva no canal. Eu quero chegar pelo menos na parte do Cerbero lá, galera. Aquele mutante roxo lá, velho. Vou deixar isso aqui já pra depois dar uma ajeitada ali pra me pegar e jogar os dois de uma vez. Beleza? Bora. Eu vou ir pela esquerda primeiro, galera. Tem dois caminhos. Tem um baú aqui, tá, galera? Vou mostrar pra vocês, ó. Tem dois aqui, na verdade, né? Caramba.
Aí, galera, tem esse daqui. E esse daí, ó. Só que eu não vou pegar porque, né? Faz sentido pegar. Bora lá. Maravilha. Tem mais dois, galera. Maravilha. Bora, Chris. Tá bravo, cara? Maravilha. Vamos lá, galera, com calma aqui, ó. Esses bichinhos aqui que voam, mano, é muito chato, velho. Bora. Bora, com calma, galera, sem pressa. Esses daqui de baixo também é chato, hein, galera. Bora que ele se enfia na terra, velho. Maravilha. Vai chegar mais um, galera, se não me engano. Maravilha. Bora. Já era. Bora. Tem que tomar muito cuidado também, galera. Vamos lá. Com pressa. Calmou, sem pressa, galera. Maravilha. Quase que explodiu em mim, cara. Quase que eu não prestei atenção. Bora! Bora! Tem baú aqui, galera. Ali não precisa usar, né? Antes disso, ó. Maravilha! Bora! Bora lá. Deixa o likezão na série aí, galera, que não é qualquer um que traz, hein. Cara, essa marreta aqui é a melhor arma do jogo, velho. Na moral, velho. Bora. Você tá tranquilo? Tá tranquilo.
Bora lá, hein, galera. Vou até o final com esse bagulho aqui, mano. Bora. Bora. Maravilha. Vai, bobão. Bora que bora, galera. Deixa o likezão aí, mano. Mas até o final, beleza? Ah, agora já foi. Vou pegar ele não. Maravilha. Maravilha, galera. Vou pegar desse lado que fica melhor. Bora lá. Bora. Bora, Chris. Pega, mano. Maravilha. Até o final, fica mais difícil, galera. Maravilha. Bora. Até o final. Maravilha. Bora lá, galera. Até o final, hein? Bora. Bora! Triângulo! X! X! X, bora! Bobão. Bora, bora, bora. Acho que eu vou pegar na marretada, velho. Speedrun, hein? Tem que tomar muito cuidado, galera.
partido, galera. Bora! Bora! Não sei se eu envio a primeira parte no YouTube, será que vale a pena? Ah, não, né? Tentar passar de primeira, né? Chegar ali em cima ali, galera, qualquer coisa eu já envio já, beleza? Pra não ficar muito longo o vídeo. Rapidinho. Tem um baú ali dentro, tá, galera? Depois que a gente matar ele lá. Vou mostrar a ceninha aqui, galera. Aí nós já voltamos, beleza? God of War. Jason. That beast took him. All our men are dead. Jason has the fleece. You must save him. The fleece is the key to Medusa's temple. Beleza, mano. Beleza, pessoal, voltamos aqui então. Enviei a primeira parte lá no YouTube, beleza? Então bora lá, galera. Deixa seu likezão, se inscreva no canal. Tem como a gente farmar aqui, galera. O rage da Folha do Titã ali, beleza? Só você ficar batendo nele aqui, ó. Então bora lá, galera. Vamos enfrentar a primeira Medusa aqui, ó. Pode ficar brincando com a Medusa, né, galera? Então, vou sabugar ela aqui, ó. Odeio ficar brincando com a Medusa, velho. Na moral. Nossa, ela é muito rápida. Deu uma vacilada também. Jogar ela lá dentro do negócio, ó. Quase. Já era. Bora lá, galera. Depois de uma sabugada dessa, deixa o likezão, se inscreva no canal. O canal do meu irmão, o canal do André, o canal do Gustavo, galera. No primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, beleza? Confiram lá, passem lá, ajudem eles lá, hein. Bora. Beleza, pessoal, tem baú aqui, eu não vou pegar, tá? Porque o negócio é assim, upar nada. Minha vida tá normal, vocês podem ver. Bora. Bora lá, galera. Vamos lá, hein. Tá com a marreta na mão. Bora lá. Ah, odeio quando ele faz isso, cara. Beleza, conseguimos dar umas marretadas nele. Parryzão da massa. Maravilha, agora ele vai ficar putaço, galera. Vai ter que tomar cuidado. Beleza? Toma muito cuidado, galera.
Maravilha, bolinha de fogo. Bolinha de fogo de novo, maravilha. Bora, galera! Simbora! Golden Fleece. Bora! Sem poder, galera! Bora, cara, bora, simbora, vem, Meduzinha. Triângulo. Boguinha. Tem mais uma aqui no canto, vamos pegar, não vamos fugir não, ó. Triângulo. E aquela marretadona. Simbora, galera, deixa o likezão, se inscreva no canal aí. Bora que bora, tem um negócio aqui, galera, eu gosto de mostrar pra vocês, ó. Tem um baú ali, mas não posso pegar, né? Então, bora lá. Bora lá. Galera, não sei se eu termino por aqui, será que não? Ah, vou fazer um pouquinho mais pra frente, galera. Era só pra mim entrar ali agora, eu vou deixar aquela parte ali, galera, pro próximo, beleza? Porque essa parte do templo de Uriali aqui é a medusa lá dentro, beleza? Então eu vou voltar lá, galera, pra ser mais hardcore. Pra ficar mais difícil ainda. Deixa o likezão aí, mano. Se inscreva no canal, que não é qualquer um que traz, hein? Sem poder, sem magia, hein, galera? Lá tem as urnas, galera. Beleza? Só pular aqui, ó. Tava pensando em cortar essa parte aqui, galera. Qualquer coisa eu corto aí, beleza? Vai demorar um pouquinho pra chegar lá. Qualquer coisa você dá um corte aí. Beleza, galera. Tem inimigo aqui pra cá. Eu não vou cortar não, beleza? Bora. Pegar esses daqui que são mais chatinhos por enquanto. Maravilha. Tá lá. Vai bugar no baú aí, ó, bobão. Maravilha, galera. Bora lá. Pra cá, não sei se spawna de novo. Vou ver só. Não, galera, perca de tempo. Aqui eu sei que spawna, galera. Lá na frente, se não me engano. Olha lá. Maravilha, cara, maravilha. Bora. Talvez fique um pouquinho longo aí, tá, galera, o vídeo. Mas é só pra mostrar o que eu tô fazendo, galera. Só chegar aqui, ó. Caraca, meu cenário tá carregando, velho. Como assim, mano? Acho que vai dar pra tranquilinho pra me exportar de boa em 720p. Ó, tem inimigo pra lá, hein. Bora, que é até gostoso usar o martelo, galera. Dá uma sabugada nos caras.
Ah, você não tava querendo me atacar, bobão? Bora lá. Por mim eu cortava essa parte aqui, galera, mas vamos mostrar aí, né, porque... Até o final. Beleza. Bora lá, hein. Tô vindo aqui só pra ficar mais difícil, tá, galera? Aí já volta lá já e salvo. É, se eu não matei todos os inimigos ali naquela hora, né? Tem baú ali na esquerda, galera. X. Ah, eu já matei tudo já. Ô, droga, como que eu... Então, se eu mesmo apertei pra na hora? Então tá aí, galera. Aqui tá a pena, se eu não me engano. Aqui a urna. E aqui a... o olho de Gorgona, se não me engano. Mas tá aí, galera. Só pra ficar mais difícil mesmo, tá? Podem ver a minha vida lá, galera. Calma aí que eu não vou cortar. Maravilha. Vou mostrar pra vocês que eu não peguei nada ali, né? Porque senão... Daqui a pouco ficam falando as coisas aí. Beleza, tá tranquilinho. Vou fazer... Tranquilo, graças a Deus tá tudo certo. Então... Tá aí, galera. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Nível 1. Deixa eu ver se tá pegando bem, hein? Tá. Nível 1. Nível 1, galera. O resto tá bloqueado aí, né? Vocês sabem, hein? Ó, vou mostrar aqui o martelo também, ó. Tudo nível 1, galera. Então, tá aí, galera. Fúria do Citã lá cheinha. Se quiserem dar um zoom aí também, ó. Vida cheia. Magia também cheia, beleza? Então tá aí, galera. O episódio de hoje. Espero que vocês tenham gostado. O próximo episódio aí é Oriale já. A Medusa lá embaixo, hein, mano. Cê é louco. Vai ser difícil, hein, galera. A Medusa é chata pra caramba, hein. Bom, galera. Então tá aí o vídeo. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, ó. O meu jogo não salva, tá, galera. Então. Ó. Tá corrompido meus dados, galera. Beleza? Por isso que toda vez quando eu iniciar a série, galera. Quando eu parar, por exemplo, acabar esse episódio ou começar o outro amanhã. E eu gravar e vocês repararem que eu tô com um pouco orb ou mais, sei lá. É porque o meu memória tá corrompido, tá, galera? Então toda vez eu tenho que passar a mesma coisa. Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o likezão no vídeo, se inscreva no canal. Passem no canal do meu irmão, o canal do André, o canal do Gustavo. No primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, galera. Muito feliz, galera. O único que tá fazendo aí. Deus abençoe a vida de todo mundo que assistiu. Se inscreva no meu canal aí, galera. Compartilha também pra todo mundo aí. Mostra também aí, galera, que eu tô... Que eu sou o único aí. Se puderem compartilhar aí pra geral, beleza? É isso aí, galera. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, mano. Valeu, fui, tamo junto, é nóis. Valeu, galera. Fui!